Então, gente, toda vez que eu faço café na cafeteira, eu levo o café no fogo, ó, para esquentar mais que eu acho que da cafeteira, não fica quente o suficiente, né? Aí eu acabo tirando da cafeteira e venho no fogo, né? Coloco ele no fogo. Aí ele fica quente mais tempo, né? Gente, como muita coisa aconteceu e eu não mostrei pra vocês, essa garrafa térmica aqui eu ganhei de presente de aniversário da minha mãe, ó. Ela é assim, ó, bem bonita, ó. Aí, gente, quando suja, né, pinga café daqui assim e vem pra cá, aí fica com café aqui assim, ó. Só que ela tem como abrir, entendeu? Ela é de rosca. Você tira isso aqui. Aí desenrosca aqui, ó. Aí você consegue limpar tudinho por dentro. E é isso. Então, gente, tô com uma pequena louça aqui pra lavar, ó. Geralmente, eu não acordo com a louça assim, né? Porque eu já lavei ontem, porque aqui tá fazendo muito calor. E de dia, gente, não dá pra fazer nada. Aí eu deixei pra mais tarde lavar a louça, né? Aí como sobrou aqui um pouco de louça aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês também, ó, pra quem tem curiosidade de saber como que ficou, ó, aquele utensílio, ó, Rose Gold. O cabo dele simplesmente faz isso daqui, ó. Ó. Aqui tá intacto aqui, ó. Essa parte aqui. Mas o cabo, ele fica todo assim, ó. E quebra, racha também, ó. Atou, ele racha atou. A concha não durou um mês, a concha. Já quebrou. É isso aí, gente. É outra coisa. Eu comprei uma bica nova, ó, uma torneira nova. Tá torta, tá, né? Mas isso daqui é uma coisa que eu vou mudar mais lá pra frente, porque eu vou trocar a pia de lugar. Então não vou mexer nisso agora. Vou falar, tá me incomodando pra lavar a louça, ó. Olha isso. Eu vou ligar pra vocês verem, eu comprei na Shopee. Ó, ela é boa. Aí onde fica a água? Aqui, ó. Aí ela tem essa função aqui, ó. Chuveirinho também. Por enquanto a água aqui tá forte, né? Quando tá muito calor, a água fica muito fraca. E ela faz isso daqui também, ó. É uma bica simples, é, mas eu gostei muito dela. É uma bica muito boa. É isso aí, gente. Vou lavar essa louça aqui. Tem coisa que eu. Tem vasilha da minha mãe que eu deixei aqui, ó. Que eu vou levar para ela, né? Devolver a vasilha dela, que tem um montão aqui. E é isso aí. Ana nem gosta de aparecer, né? Não pode ver a câmera. Gente, a Ana já tá arrumada pra ir pra escola, né, Ana? Sim. Estuda de tarde, né, Ana? Segundo ano. No segundo ano. Segundo ano, né? Tá Segundo toda domingo. arrumada. Eu nem acredito que eu vou ter que ir no mercado comprar lanche pra Ana. Lá na escola dá pra comprar lanche, né, Ana? Mas eu acho que eles só aceitam dinheiro. Eles só aceitam dinheiro. E eu não tô com dinheiro na mão, né? Vamos ver, né? Se a gente conseguir dinheiro lá com a tua avó lá, pra trocar o dinheiro, né? Aí eu te dou. Ou então eu vou ter que ir no mercado. Bora, que eu vou ter que levar as vasilhas da tua Mas, avó. gente, olha que eu sei fazer. Com sapato, eu só sei fazer assim. Eu sou do balé. Já tá aqui as vasilhas da minha mãe. Vou botar o pano de prato dela aqui também, que tá por aqui, ó.
Cheio de vasilha, gente, aqui dentro. Vambora? Vambora? Gente, olha só o que apareceu aqui no meu quintal. Ó. Esse gatinho aqui, gente, ó. Olha só a cara dele, tão fofinho, né? Pra resumir a história, a mãe dele foi carregar ele e deixou ele cair aqui no meu quintal. E a mãe dele, sabe? Ela simplesmente deixou o gatinho e sumiu. Aí o que acontece? Pandora quase matou o bichinho, né? Pera aí, vou mostrar pra você. Aí o que acontece? Alguns dias depois, a mãe dele apareceu, né? Ela deixou cair outro gatinho aqui dentro, no quintal. Aí a gente conseguiu botar lá. A gente foi botar ele junto com a mãe dele, né? Eu não sei de quem é a gata. Aí a gente colocou ele lá em cima do muro pra gata pegar. E essa coisinha aqui, simplesmente, não quis ir com a mãe dele. Ele não deixou a mãe dele levar ele, cara. Ele começou a gritar, Aí a mãe dele pegou, desistiu e foi embora. Aí deixou ele aqui com a gente, esse gatinho aqui, ó. Gente, olha só o golpe que a mãe dele deu na gente. Mas ele é muito fofinho, né? Olha a cara dele. E eu acho que é macho, né? Aí não sei, gente, se a gente vai ficar com ele ou não. Por enquanto ele tá aqui. Ele não tá sabendo nem comer direito, né? Eu acho que ele só mamava. E beber água também. Não tava sabendo beber água. Muito novinho. Ó. Mas agora eu tô dando ração com água pra ele. E aí ele tá conseguindo comer. Por enquanto, gente, ele tá ficando dentro dessa caixa aqui, ó. Que ele gosta de ficar aqui. Ele vem, dorme aqui. E ele gosta, gente, de achar que tá mamando. Ele acha que tá mamando e fica fazendo esses negócios aí, ó. A mãe dele não voltou mais a pegar ele. E é isso aí, gente. Por enquanto ele tá aqui, ó. Vim mostrar pra vocês aqui, ó. Essa câmera aqui que eu acabei de comprar, ó. GoPro 10. Já tá aberta aqui porque eu já abri, né? Eu conferi tudo. Ela veio muito bem embalada em outra caixa, né? Comprei no Mercado Livre, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, só tô mostrando só mais ou menos como veio mesmo, porque eu já abri ela, né? Ó. Aí aqui, ela veio com um papelzinho, cobrindo a lente, cobrindo tudo, né? Só vou deixar mais ou menos aqui como que ela veio. Veio esse cabo, ó. Esse cabo aqui. A bateria dela. Veio uma bateria só nesse kit que eu comprei. Esse negocinho aqui, ó. Esse também, pra colar no capacete, né, de moto, sei lá, ou qualquer outra coisa. O negocinho que prende. E a câmera, deixa eu ver se eu consigo tirar ela aqui. Aí. Opa, aqui, não tem mais nada? Gente, que difícil tirar. Pronto, aqui. Aí aqui, gente, vem, ó, pera aí. Aqui vem o manual dela, ó. Ó. Aqui é tipo um adesivo, né? Um adesivo pra você colar. Mais ou menos como você monta ela. Aí tem o manual. E tem esse negócio aqui, que eu não sei o que é. Pra cá. Aqui, ó, ela é assim, ó. Está pra vocês. É um pouco difícil de abrir, você tem que puxar bem assim, ó, tirar. Só não mostrei o cartão de memória, pera aí. Gente, o cartão de memória não veio com ela, eu tive que comprar separado. Vou mostrar aqui, ó. Dá nem pra enxergar direito. Mas, ó, tive que comprar um cartão de memória, eu comprei essa marca aqui, ó. 128 GB. E não tive problema nenhum com esse cartão de memória aqui, apesar de eu não conhecer ele. Não tive problema nenhum com esse cartão de memória. Vou botar a bateria aqui, ó. E fechar. Pra fechar, tem que apertar aqui, ó. E empurrar pra dentro. Ela veio assim, ó. Deixa eu mostrar aqui também, ó. Tá vendo aqui? Eu não tenho um tripé que dê aqui, né? Deixa eu mostrar o que eu tenho aqui, ó. O que eu tenho, ele é de rosca, ó. Tá vendo? Aí ele não encaixa. Aí eu comprei essas peças aqui, ó, separado, ó. Comprei isso aqui separado, ó. Que é essa pecinha. E tem a rosca aqui. Aí encaixa aqui.
Aí eu posso usar esse tripézinho aqui com a GoPro, né? Porque o sistema dela é diferente, ó, tá vendo? É de comprar separado. Esse daqui é pra boiar na água, né? Essa cordinha veio junto. Porque quando a gente for pra praia, a gente vai levar a câmera, vai gravar tudinho e tal. É só pra boiar mesmo isso aqui. Voltando aqui, ó. Ela vem muito descarregada, ela. Vem bastante descarregada. Eu tive que esperar um bom tempo ela carregar. Vou mostrar pra vocês que ela grava. Que ela mostra aqui também, ó. Ativei aqui a função. Aí. Aqui, gente, ó. Aqui ela mostra, ó, tá vendo? Você consegue se ver, ó, aqui, ó, na frente. Tem como desativar também se quiser. Aí aqui, gente, esse botão aqui, ó, é de ligar e desligar, ó. E esse daqui é de dar o play, né, no vídeo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou andar de patins aqui na praça. Tá na praça de skate aqui, né? Frente para a janela, aí que vocês vê que ali tá bem escuro mesmo e o meu melasma, né, fica bem nítido, né? Tô aqui com essa cara de acabada aqui porque tá fazendo um sol nesse Rio de Janeiro aqui, na verdade no Brasil todo, né, eu acho que tá demais, cara. Então eu fico aí jogada de qualquer jeito, não mexendo o cabelo nem nada. É só um vídeo só explicando mesmo sobre a câmera, né? E foi uma aquisição aí para poder gravar mais vídeo aqui no canal, porque o meu celular tava me desanimando porque ele balança muito. E realmente a estabilização dessa câmera é muito boa, cara. Não tem nem como comparar com qualquer outra câmera que eu tenho. Eu tenho outra câmera aqui, mas é o mesmo problema, balança pra caramba. Aí acabo usando o celular mesmo, né? Também porque é mais leve. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal. Em breve aí eu vou estar botando mais vídeo agora com essa câmera, né? Dá até um ânimo a mais para gravar, né? E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!